Salve, rapaziada! Tranquilaço com você, entendendo mais um vídeo sensacional aqui pro nosso queridíssimo canal, galerinha. Hoje é o seguinte, meus amigos. Estou aqui dentro do nosso incrível All Stars Player Defense, porque no vídeo de hoje, pessoal, eu vim estar falando pra vocês, cara, o que você precisa estar fazendo antes da chegada da update do All Starzão. E nesse vídeo, rapaziada, eu vou dar pra vocês aí, cara, algumas coisinhas, né, pra você tá fazendo antes de tá chegando aí, né, cara, a nova atualização do jogo, tá, rapaziada? Então, já peço muito pra você ficar até o final desse vídeo, que eu tenho muitas coisinhas aí pra tá aí mostrando pra vocês. Só que antes, já peço muito aí, cara, o seu like nesse vídeo. Se você também é novo, já se inscreva, ativa o sininho, compartilhe com os amigos também, porque conteúdo todos os dias, live, vídeo, shirt, então não perca tempo, já se inscreva, ativa o sininho e não esquece de deixar aquele seu likezão aí pra poder ajudar. E também, rapaziada, se você não faz parte, cara, do meu grupo do Roblox e do meu grupo aí, né, pessoal, do Discord, tá perdendo tempo, rapaziada. Então, cara, não perdendo mais tempo, já pega, já entra aí no meu Discord, no meu grupo do Roblox, pra você ficar informado de tudo aí sobre o canal e também as novidades aí do dia a dia, beleza? Então vamos lá, rapaziada. Cara, é o seguinte, a gente sabe que não teve a update do jogo ainda, né, rapaziada? Ficamos na expectativa aí nesse final de semana, só que infelizmente não chegou, né, rapaziada? A gente sabe muito bem aí como é que é o All Starzão, né, rapaziada? O All Starzão e os seus problemas aí com o update, né, rapaziada? Mas bora tá comentando aí, né, cara, o que você precisa tá fazendo pra se preparar muito bem aí pra update, galerinha. O negócio é o seguinte, cara, é você tá utilizando todos os codiguinhos que tem disponível, tá, pessoal? Eu vou colocar pra vocês aí, cara, os codiguinhos que estão disponíveis ainda pra você tá utilizando, tá? É, se não me engano, com esses novos, com esses codiguinhos aí da última atualização, você vai ter aí, se não me engano, acho que 440 Stardusts aí, né? Pra você já ficar meio que preparadão aí, tá, rapaziada? Beleza? Sem contar também as gemas aí, né, pessoal? Que vai dar 18 mil gemas, tá? E aí, rapaziada, continuando, cara, eu recomendo muito vocês estarem pegando aí personagens de Bleach. Ah, Black, mas por que personagens de Bleach? Porque, pessoal, vamos ter aí, né, evolução de personagens de Bleach, tá, rapaziada? Que, no caso, é aquele personagem que é meio afeminado, tá, pessoal? Beleza? Até porque, pessoal, vai ter aí, né, cara, aquele novo personagem 6 estrelas, que é o Charlotte, tá, pessoal? Então, provavelmente, vai precisar aí dos personagens de Bleach pra você tá pegando e tá fazendo a evolução dele, que é simplesmente esses daqui, tá, pessoal? Que é o Soul, né? Que é os personagens aí do segundo mundo do modo história de Bleach, tá, pessoal? Então, provavelmente, vai ter que utilizar essas tropas aqui para poder fazer aí o evolve dele. Outro personagem aí, pessoal, que vai ganhar uma versão 7 estrelas é simplesmente aí, né, pessoal, o Johnny Joestars, tá? Ele vai ter uma versão dele 7 estrelas e provavelmente vai precisar aí, né, cara, dos personagens de Jojo. A gente sabe que tem o Jojo aqui, né, do segundo modo história de Jojo, tem aqui, tá, pessoal? Então, provavelmente vai precisar também. Então, se você não pegou ainda, pessoal, recomendo muito você tá pegando, tá? Quer ver? Vou até mostrar pra vocês aqui o modo história aqui de Jojo, tá, pessoal? Se eu não tiver enganado, tem, tá, rapaziada? Se eu não tiver meio que mal da cabeça, tem personagem de Jojo sim, tá? Só vou confirmar aqui com vocês mesmo pra poder não, né, saber, né, cara? Mas tem, rapaziada. Se eu não me engano, cara, eu acho que é esse daqui, ó. Esse Burning Savannah. Eu acho que é esse daqui, rapaziada. Mas alguns aqui, cara, deve ser o de Jojo, tá, pessoal? Até porque, ó, eu sei que Sky Flash é One Piece. Esse Desert aqui deve ser Naruto. Esse aqui é óbvio, né, que é coisa. Mas acho que é um desses daqui, rapaziada. Se não tiver enganado, um desses aqui é aí o de Jojo, tá, pessoal? Se não tiver enganado, esse aqui é de coisa, né? Eu acho que é esse daqui, rapaziada. Acho que é o Burning Savannah. É esse aqui mesmo, rapaziada. Aqui, ó. Esse aqui, ó. É o Burning Savannah. Provavelmente vai precisar aí desses personagens aqui, né, cara, pra poder fazer aí o Johnny Joestars na versão 7 estrelas. E também, né, pessoal, pode ser que precise de você tá fazendo aí, né, cara, Gautly Mode, né, pessoal? Até porque, na última atualização,
precisou aí, né, cara, de tokens, né, pra poder fazer aí os personagens, beleza? Então, se fosse vocês, já meio que prepararia aí, né, pra poder fazer aí Gautly Mode, beleza? E assim, pessoal, em questão de evento, cara, eu não sei se vai ter evento nessa atualização, né? Até porque o Fruit, ele colocou essa mensagem aí lá no Discord, né, cara? Grandes notícias em breve, né, pessoal? Então, alguma grande notícia aí vai chegar aí pra dentro do jogo. Então, vamos esperar, né, rapaziada? Eu tô bem ansioso aí nessa questão, dessa grande notícia. Mas na questão do que você precisa fazer, rapaziada, é isso, cara. É você pegar aí, tá fazendo os modos histórias, né, cara? Ou você pegar na lojinha, né, personagens de Bleach e personagem de Jojo, tá, pessoal? Já o Netero e o Meruem já vai ter no jogo, né? Já tem no jogo, porque só vai consertar eles, tá? E também, pessoal, recomendo vocês, cara, estarem juntando o máximo de Stardust, tá, pessoal? Por quê? Porque esse personagem aí de Bleach, que é o Charlotte, e o Johnny Joestars, eles vão ser de Stardust, rapaziada. Então, se eu fosse vocês, já guardaria aí o máximo de Stardust pra você não ficar aí, né, cara, sem pegar eles na atualização, beleza? Então, assim, pessoal, basicamente, essas são as informações que eu queria passar pra vocês, né, do que você precisa fazer aí antes da update do jogo. E, cara, eu basicamente já tô bem preparadão aí pra update. Só vou precisar farmar mesmo o XP, né, pessoal, pra poder, quando chegar as tropas, já pegar e colocar no máximo e trazer pra vocês aquela showcase de qualidade, beleza? Então, é isso aí, rapaziada. Vídeozinho mais curto pra comentar com vocês aí sobre o que você precisa fazer para se preparar para o update do jogo, beleza? Então, é isso aí, rapaziada. Vou ficando por aqui. Se você curtiu, dá o like, se inscreva, ativa o sininho. Até o próximo vídeo e fui!